Então, foi uma grande vitória, consciência dos trabalhadores, resistindo a tudo que a empresa vem falando. A gente explicou exatamente o que significa cada cláusula, cada fake news da Petrobras, cada tentativa de manipular, inclusive os trabalhadores novatos que estão entrando aqui na Petrobras agora, que tiveram passado aqui pelo centro também. Não nessa assembleia, mas já estiveram aqui. Então, foi uma assembleia que demonstrou a consciência do trabalhador, muito importante, ampla votação aí, diferença na votação, e acho que estão acontecendo em todos os prédios, em todas as áreas operacionais, e é assim que a gente vai enfrentar de cabeça erguida, sem baixar a cabeça, sem ceder ao terrorismo da empresa. É isso aí.